Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Eu sou a Pro Kika e hoje eu estou super animada. É isso aí! A aula de hoje vai ser super legal. Hoje nós vamos escutar o som dos animais. É isso mesmo! Será que vocês conseguem identificar os sons dos animais que nós vamos escutar? Será? Vocês estão escutando? Que som é esse? É do leão! Nossa, que barulhão que ele faz, hein? O próximo. Vocês conseguem identificar esse som de qual animal que é? Nossa, é do porco! Que engraçado, né? E agora? Vocês estão escutando? Que som que é esse? É isso aí! É do cachorro! Eu adoro cachorro! E agora? Vocês estão escutando? Que som que é esse? É do gato! Nossa, que lindo, não é? Nossa, eu adorei! E agora? Que som será esse? Vocês estão escutando? Galinha! Nossa, que legal! Eu estou adorando escutar esses sons diferentes. Vamos para o próximo animal? Vocês estão escutando? É a ovelha! Nossa, que linda! Vamos para o próximo animal? Prestem atenção, hein? Que som é esse? É do pato! Que legal! Nossa! E agora, vamos para o próximo animal? Que som que é esse? Do elefante! Nossa, que barulhão ele faz, hein? Vamos para o próximo animal? Que som que é esse? É do macaco! Nossa, que engraçado, não é? Agora nós vamos para o próximo animal, hein? Que som que é esse? É do passarinho! Que lindo, não é mesmo? Agora nós vamos para o próximo animal. Prestem atenção, hein? Que som que é esse? É do cavalo! Nossa, eu adorei escutar todos esses sons diferentes. Vocês gostaram? Que demais! Então, até a próxima, hein? E um super beijo! Tchau!